A ditadura da Nicarágua tomou a decisão de negar a entrada no território a dois padres que haviam viajado a Portugal com o objetivo de participar da Jornada Mundial da Juventude. Esses fatos foram destacados por Marta Patrícia Molina, pesquisadora exilada da Nicarágua, que deu a conhecer essa situação no dia 12 de agosto. Os dois sacerdotes afetados por esta proibição são Tomás Sérgio Zamora e William Moura, especificou a pesquisadora, que também foi autora do estudo intitulado Nicarágua, uma Igreja Perseguida, que aborda a situação dos religiosos no país centro-americano. Segundo suas declarações, quando retornaram da jornada mundial, a entrada no país foi negada pelo regime. A comunidade católica da paróquia liderada por Zamora está consternada com a notícia, porque ele era um padre dinâmico e muito próximo de seu povo. Quanto ao padre William Moura, ele trabalhou na pastoral juvenil da Diocese de Ciúna e, segundo Molina, teve uma vida pastoral ativa em sua comunidade, que agora se pergunta o que será dele sem o pároco. Até o momento, as autoridades nicaragüenses não se posicionaram sobre esta denúncia, que é uma resposta usual do governo a esse tipo de situação. Nos últimos anos, as autoridades nicaragüenses intensificaram suas ações de perseguição contra dissidentes políticos e também voltaram sua atenção para a Igreja Católica, especificamente após os protestos da oposição ocorrido em 2018. Esta situação manifestou-se no encerramento de instituições religiosas, na suspensão das relações diplomáticas e na expulsão e detenção de sacerdotes, incluindo o bispo Dom Álvares, que desde a sua prisão se tornou um símbolo importante da repressão no país. Marta Patrícia Molina sustenta que a expulsão e exílio de religiosos é uma tática que faz parte da estratégia de perseguição contra a Igreja Católica na Nicarágua.